Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu tô aqui na pré-estreia de Acampamento Intergaláctico e claro que eu vou mostrar um pouco de tudo pra vocês. Bora lá? Vem comigo. Desde pequeno, Ronaldo sonhou em desbravar mundos e se comunicar com ETs. Com um presente do espaço, decidiu se tornar um grande inventor. Alô? Tem alguém aí? E agora aqui com o Ronaldo Souza, ou melhor, o Gato Galáctico. Oi, Ronaldo, tudo bem? Tudo bom, Igor? Como é que vocês estão, cara? Muito obrigado, gente, por me terem aqui e vamos conversar bastante hoje sobre acampamento intergaláctico. Eu tô ótimo. Ronaldo, conta um pouquinho pra gente, pra você que já tá há tanto tempo no YouTube, como é que é sair da telinha e ir agora pra telona? Com certeza, um dos nossos maiores motivos de orgulho é a gente criar um produto com tanto valor agregado que vai estar nos cinemas e também, né, se Deus quiser, depois em plataformas e tudo mais, mas a gente está muito contente. A gente sempre soube que gostaríamos de fazer produtos com mais valor agregado, como filmes, né, no cinema, e agora poder realizar esse sonho é como se a gente estivesse no topo da montanha, buscando uma nova montanha para escalar, né? A gente está muito contente, muito feliz com esse objetivo e vamos com tudo para os próximos. E para você, como que é? Qual a maior dificuldade de se fazer um filme aqui no Brasil? Olha, o Acampamento Intergaláctico, a gente teve muitas dificuldades, muitos obstáculos, né? Especialmente porque foi um filme que foi gravado durante a pandemia, então a gente tinha muitos protocolos para seguir, né? Não apenas isso, como tipo, público infantil, né? Ou, aliás, desculpa, o elenco infantil também. É sempre muito difícil, mas os diretores também tiveram muita sensibilidade, muito carinho para a gente conseguir realizar um filme da melhor maneira possível. Eu acredito que todas as dificuldades foram superadas com sucesso, sabe? E eu fiquei sabendo que quem não assiste o canal consegue assistir o filme. Conta pra gente como é que foi adaptar isso. Com certeza. A gente sempre quer criar um produto que seja standalone, né? E esse termo standalone significa que não precisa assistir nada prévio pra poder entender. Então o filme, ele é completamente neutro, digamos assim, pra quem assiste Gato Galáctico, pra quem não assiste, né? E pra quem assiste vai também pegar algumas referências que estão no fundo, alguns easter eggs que a gente colocou, né? Então a gente também valoriza o nosso público que a gente já tem com algumas sacadinhas, algumas coisinhas que aparecem no canal recorrente, né? Mas você não precisa assistir o Gato Galáctico previamente para poder entender o filme. O filme é completamente uma entidade por si só, um indivíduo, digamos assim. E agora conta pra gente por que as pessoas devem assistir Acampamento Intergaláctico. Nossa, a minha humildade não permite falar assistam, mas deixa eu tentar, vai. A gente se esforçou muito para fazer o filme. É um produto que tem muito valor agregado. Normalmente as pessoas pensam em filme de youtuber e não pensam em qualidade, mas é diferente nessa vez. A gente tem um produto de muita qualidade, com muitos valores e virtudes que eu adoro passar também para o público infantil e para todas as famílias. A gente tem competências como a criatividade, como ciências, como família. Todas essas mensagens estão no filme. O filme não apenas é um filme para o público infantil, mas também é para a família inteira. A família pode ter certeza que vai conseguir entender o filme e vai gostar. Em nenhum momento eu me infantilizo, né, como personagem. A gente tem uma linguagem, uma comunicação para todas as pessoas. Então eu acredito que é um filme para toda a família. Não apenas as crianças, mas as famílias, os pais, as mães, tios, tias, vós, vós vão gostar também. E eu espero que gostem, galera. Assistam Acampamento Intergaláctico. Filme nacional, a gente está também impulsionando o audiovisual brasileiro. Eu agradeço de coração para todo mundo que assistir. Obrigado pela força, obrigado por tudo, gente. É isso aí, entendeu, né? Vem assistir Acampamento Intergaláctico. Obrigado, Ronaldo. Parabéns pelo filme. Obrigado por tudo, cara. Tudo de bom. Deus abençoe vocês, gente. Obrigado. Um grande inventor? Ainda não. Mas o Acampamento Intergaláctico é sua grande chance. Estão prontos para se tornarem cientistas de verdade? Como Einstein ou o Homem de Ferro? Doutor Hélio, o Homem de Ferro não existe. Jura? E agora com o Blota Filho. Oi, Blota, tudo bem? Eu bem, e você, Igor? Tô ótimo. Blota, fala um pouquinho pra gente, pra você, o que é o filme Acampamento Intergaláctico? É, assim, foi a minha primeira longa na carreira, né? É a primeira vez trabalhando com pessoas maravilhosas, o Ronaldo, a equipe, o elenco todo.
foi muito bom porque são dois personagens que eu faço, o bom e o mal, né? Então eu tive que trabalhar a criança boa e a criança malzinha. Foi uma experiência deliciosa. Foram quase 30 dias filmando lá em Brotas, num resort lá, no Peraltas. E é tão gostoso você ver que tem coisas da nossa profissão que você ainda tem que aprender. Eu já estou com 30 anos de carreira, são 62 de vida. Então, assim, você tem sempre coisas a aprender. E o acampamento intergaláctico é a terra do nunca. É onde você pode criar, onde você pode usar a sua criatividade, a diversão. E o Ronaldo sabe fazer isso muito bem, tanto nos vídeos que ele faz na internet, quanto nesse filme que eu espero que vocês gostem. E você comentou que foi seu primeiro longa e, ao mesmo tempo, seu primeiro longa infantil. Conta pra gente como é que foi fazer isso. Infantil, o público infantil é um público muito verdadeiro. Ele é muito... Você não engana a criança. Se você não, a criança não gostar de uma coisa, teatro infantil, assim, é a mesma coisa. Ela levanta e sai, ela não presta atenção, ela quer ir no banheiro, ela quer comer pipoca. Mas trabalhar com criança é muito bom. A gente vê na nossa profissão a Marianinha, o Pedro, a Camila, as outras meninas todas que já são mais adultas, a responsabilidade deles, né? Eu já havia trabalhado com o Pedro e com a Marianinha em Carinha de Anjo. E aí eu comecei a ver um outro Pedro, uma outra Mariana, fazendo outra coisa. O Pedro, em Carinha de Anjo, era um menino tímido, um menino inseguro. Nesse ele faz um garoto arrogante. Então era muito bom ver isso. E trabalhar para a criança é maravilhoso, porque a espontaneidade da criança, a resposta é imediata. Ela não tem, vamos dizer assim, a hipocrisia do adulto que assiste uma coisa que não gosta, levanta e bate palma. Se a criança não gostar, não adianta. Você não engambela ela de jeito nenhum. Obrigado, Blota. Parabéns pelo trabalho. E agora bora chamar o pessoal para assistir Acampamento Intergaláctico. Isso, dia 22 vai estar nos cinemas. Hoje nós estamos aqui na pré-estreia. Eu espero que vocês gostem. E, por favor, avisa a gente nas redes sociais se gostaram ou se não. Se não gostaram, não precisa falar não, tá? É isso aí, entendeu, né? Vem. Você se mexe? Até que Ronaldo descobre um vilão que irá atrapalhar os seus sonhos. A gente precisa focar em vencer a competição. Aí vamos virar cientista de verdade e só assim vamos conseguir provar a existência de ETs. Como é que você tem razão? Você vai me ajudar a desvendar o mistério do ET. Os dois irmãos terão que chamar a turma toda. Talvez vocês não acreditem, mas nós descobrimos que o Hélio do acampamento, na verdade, é um ET. Para defender o planeta Terra de um vilão poderoso. Pessoal, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Acampamento Intergaláctico lança dia 22 de setembro nos melhores cinemas do Brasil e vale muito a pena conferir. É isso aí. Só vem. Não se esquece de se inscrever no canal, dar o like no vídeo, ativar o sininho e tchau. Vem. Agora eu sei que tá na hora, vai todo mundo ver. Alô, alô, pode falar. Ele enrola, esse fio encaixa, vai funcionar. Acampamento Intergaláctico, 22 de setembro nos cinemas. Tudo bem, Aurélio? Vocês me dão licença, mas a galáxia tá, ó, me chamando.